Já se perguntou como poderia ter achado esse tesouro? Os deuses têm planos para você. Um destino. Eu vi seu poder com os meus próprios olhos. Liberando a areia, volta no tempo. E só o portador da adaga sabe o que aconteceu. Como você fez isso? Somente a adaga pode liberar as areias do tempo. E alguns homens usariam esse poder para destruir o mundo. O tempo apagará tudo. O único jeito de deter o Armagedon é levando a adaga ao templo secreto do Guardião. Temos que levar até lá, Dastan. Gosta de me dizer o que devo fazer, né? É porque você é bom em seguir ordens. Não abuse da sorte. Assassinos. Eles atacam impiedosamente todos que encontram pela frente. Um príncipe tão nobre, deixando de ajudar uma linda jovem. Quem disse que você é linda? Então por que você não tira os olhos de mim? Você Achem ele! O templo é guardado por alguns demônios. Dastan, onde está a adaga? Se quiser, pode me revistar. Eu sei que você vai ser bem delicada. Está na hora. Temos que sair.